tudo bem com vocês? Muito obrigado por ter assistido a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo que é o remake do primeiro vídeo que eu fiz há mais de 5 anos atrás e foi o vídeo que deu origem a todos esses vídeos que vocês viram até hoje. Eu estou muito feliz com o resultado e eu gostaria de saber se vocês também gostaram. E se vocês gostaram, dá uma curtida aqui no vídeo, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, que essa ajuda é muito importante para mim. Eu fico muito feliz com toda a ajuda de vocês, com todas as visualizações, todos os comentários que vocês fazem, tudo bem? Lembrando que o canal agora tem um Patreon e um Padrim. Para quem não sabe o que se trata, é uma forma de vocês apoiarem o meu projeto em troca de coisas que eu posso dar para vocês, como MP3, videoaula, conversas, jogatinas, tudo que a gente pode fazer juntos aí pra gente poder se divertir e compensar vocês aí pela imensa ajuda que vocês estão me dando, tudo bem? Me sigam nas redes sociais e me sigam no Spotify também, que eu também estou por lá. E, sempre deixem as sugestões de vocês, vocês têm deixado imensas sugestões, eu estou curtindo todas elas, todas são muito bem-vindas, estou conhecendo muitas músicas novas. Graças a vocês, tudo bem? Bom, deixa eu ir nessa, galera, e até mais. Fui!